O alfabeto tá acabando, melhores jogadores da história da NBA com todas as iniciais, hoje começando com R. RA Ray Allen, RB Rick Barry, RC Rex Chapman, RD Ricky Davis, RE Reggie Evans, RF Rick Fox, RG Rudy Gobert, RH Robert Horry, RI Royal Ivy, RJ Richard Jefferson, RK Red Kerr, RL Red Lewis, RM Red Miller, RN Raul Neto, RO Royce O'Neill, RP Robert Parrish, RQ não tem, RR Rajon Rondo, RS Rolf Sampson, RT Rudy Tomjanovich, RO Roko Ukić, RV Rashad Vaughn, RW Russell Westbrook, RX não tem, RY Rich Yonacor, RZ não tem. E gente boa ficou de fora, e ainda que há dois dias, letra S.